bom meio-dia. Thank you.
pertence tradição. Um símbolo vivo de amada, onde reina o amor cristão. Uma escola inovadora de trabalho e dedicação. Já muitas gerações passaram e aprenderam a ser irmãos. Somos o Freire amado, escola de sonhos e alegria. Somos o Freire amado, cidade onde Cristo é rei. Somos o Freire amado, escola de sonhos e alegria. Somos o Freire amado, Dom Nuno é o nosso guia. Numa escola inovadora de trabalho e dedicação, já muitas gerações passaram e aprenderam a ser irmãos. Somos o Freire amado, escola de sonhos e alegria. Somos o Freire amado, cidade onde Cristo é rei. Somos o Freire amado, escola de sonhos e alegria. Somos o Freire amado, Dom Nuno é o nosso.